Assim eu estou tão cansado, mas não pra dizer que eu não acredito mais em você. Com minhas calças vermelhas, meu casaco de general, cheio de anéis, vou descendo por todas as ruas e vou tomar aquele velho navio. Eu não preciso de muito dinheiro, graças a Deus, e não me importa, honey. Oh, minha honey, baby, baby. Boa noite, são 18 horas e 2 minutos no horário de Brasília. Já começou para todo o Brasil mais uma edição de O É da Coisa, com vapor barato, do disco Fatal, Gal a Todo Vapor, música do Jardes Macalé, do Ali Salomão. Uma espetáculo de música que tem 8 minutos e meio no disco. Aliás, eu avanço um pouquinho, porque depois o arranjo muda completamente, sai dessa coisa ali, que tem até uma batidinha meio bossa nova, que é a origem do Jardes Macalé, e vai para uma coisa bem mais dura, bem mais agressiva, né? E vou tomar aquele velho navio. Eu não preciso. E termina com a Gal num vocalize gritando, meio desesperada, que tem a ver com a coisa da música. Né? Houve ali no tempo no auge da ditadura. Põe aí, pessoal, tá aí. Então, o que parecia num dos maiores discos da história da música brasileira, né? De 73, de 71. Houve ali no período da ditadura um pouco a coisa do movimento do desbunde, que era um movimento de desespero, na verdade. Quer dizer, a pressão política era tão insuportável, a censura era tão grande, a incapacidade de fazer as coisas, que muitas pessoas um pouco saíram. Tá bom, vou ter a minha própria vida, vou viver uma vida alternativa que não tenha contato com esse sistema aí. A letra um pouco reproduz essa pretensão. Tá bom, baby, eu tô indo embora, eu tô fora desse negócio, mas ao mesmo tempo é um troço desesperado. Não é alegre, não é assim, olha, eu encontrei um caminho. É desespero, né? Com as referências óbvias ao regime militar, né? Minha calça vermelha, meu casaco de general... E, ao mesmo tempo, Ali Salomão deu uma entrevista falando que ele se inspirou numa figura da terra dele, Jequié, na Bahia, acho. Tinha lá um sujeito, um homeless, um sem-teto, que andava pela cidade, caracterizado desse jeito e completamente descolado, digamos, do mundo produtivista, né? E essa música reflete esse clima de desespero, que começa com a batidinha ali e vai para a coisa desesperada. A política, às vezes, impõe que você se proteja, né? Especialmente numa ditadura, numa tirania. Estava ali o auge do AI-5, tortura,
enfim, pessoas desaparecendo. Agora, é claro que é preciso sempre, dentro do possível, recuperar a razão para intervir e buscar melhorar aquilo que tenta nos constranger e aquilo que tenta nos humilhar e aquilo que tenta nos silenciar e nos levar à estupefação pelo absurdo. A gente está vivendo um pouco isso. É estupefação pelo absurdo. Quando você acha que se chegou ao limite das coisas, aí a gente descobre que o limite ainda não estava ali. Nós vamos ver, esse primeiro bloco nós vamos dedicar a demonstrar que a situação realmente está se tornando muito grave no país, muito mais do que já era, seja no sistema público de saúde, seja no sistema privado. Ontem, nós tivemos o maior número de mortos desde que começou a Covid no Brasil, em 24 horas, na contagem dos veículos de comunicação, 1.582 pessoas. Com a tal da cepa brasileira, ou manauara, ou como queiram, se espalhando, que o próprio ministro incompetente da saúde admite, e havendo até agora, do ponto de vista da prevenção, apenas as medidas conhecidas. Evitar aglomeração, sempre que possível, né? Fazer de tudo, não precisando, não faça. Usar os mecanismos de higiene, álcool, sabão. E a máscara, que é fundamental. É isso que é fundamental. Por enquanto é isso que temos. E as vacinas que começaram de maneira desordenada, atrapalhada, porque nós temos a figura mais desastrada que eu me lembro na vida pública da história, que é o general Pazuello, do Ministério da Saúde. Em parceria, claro, eu estou falando do ponto de vista executivo, né? Ninguém supera o chefe dele. Num dia como ontem, com 1.582 mortos, com Brasília tendo de fazer lockdown, nós vamos ver daqui a pouco, 11 capitais, acho que chega a 11 capitais com as UTIs no limite. 17 capitais. 17, com as UTIs no limite. Jair Bolsonaro, na live que mistura Al-Qaeda com Zorra Total, mas uma Zorra Total tétrica, porque uma Zorra Total que lembra mais uma mortalha. Ele resolveu falar isto aqui sobre máscara. Põe aí. Vai. Começa a aparecer estudos aqui, não vou entrar em detalhe, né? Sobre o uso de máscaras, que num primeiro momento aqui, uma universidade alemã fala que elas são prejudiciais a crianças, né? E levo em conta vários itens aqui, como irritabilidade, dor de cabeça, dificuldade de concentração, diminuição da percepção de felicidade, recusa em ir para a escola ou creche, desânimo, comprometimento da capacidade de aprendizado, vertigem e fadiga. Então começa a aparecer aqui os efeitos colaterais das máscaras. Ok? É nojento. O que eu vou falar? Primeiro que esse estudo já foi desmoralizado, que ele está citando, não é estudo nenhum. Ele está confundindo tudo. Ainda que a máscara pudesse... A ideia de que a máscara provoca, porque aí as bactérias ficam circulando, isso já foi desmoralizado. E ainda que a máscara pudesse trazer algum entristecimento, nós estamos falando... E também assim, o estudo, não vou entrar em detalhes. Aqueles que o seguem passam a achar que a máscara é desnecessária. E eu me pergunto, que importância isso tem para ele, para o poder dele? Em que isso muda a sua autoridade?
Qual é o efeito de uma fala como essa? Se não levar, sim, pode levar milhares de pessoas a não usar a máscara e, por isso, morrer. Tem uma PEC safada que está lá na Câmara tentando diminuir a responsabilidade ainda mais das pessoas por aquilo que diz, por aquilo que elas dizem. Isso que o presidente está fazendo aí, saibam, é crime de responsabilidade, portanto, na esfera política, e é crime comum também. Crime de responsabilidade e crime comum. Aliás, ele está sabotando. Ele está sabotando o seu próprio governo. O artigo 268 do Código Penal fala sobre sabotar medidas para conter patógenos. E o 267 trata daqueles que contribuem para espalhá-los. Não é, é o 267, né, Vale Bene, vê para mim. Não é aceitável que um presidente da República faça isso. E eu me pergunto qual é o benefício que ele obtém com isso. O que ele provoca? Mal-estar, malefício, morte. Achou aí, Vale Bene? Ainda não, estou procurando aqui. Malefício, morte. É isso. O Augusto Soproca, 267. 267. Olha, eu vou falar aqui de uma figura pela qual eu não tenho grande simpatia. Acho que conduz uma política desastrada no seu próprio país no que respeita à paz com os palestinos. Acho que eu e boa parte dos israelenses consideramos que a sua política de assentamento é uma política nefasta, que ele impede, não está sozinho nessa, eu não estou dizendo que os palestinos são, só querem paz. Eu não estou dizendo isso, mas ele com certeza impede a paz com os palestinos, impede qualquer conversa razoável com os palestinos, que é o Benjamin Netanyahu. Mas que no caso da vacina, fez uma propaganda de TV, claro que isso é útil para ele também. Aliás, eu me pergunto, por que que o Bolsonaro é inacreditável? Ele poderia ser o estadista da vacina, do combate ao coronavírus. Por que ele decidiu o contrário? Por quê? Vai um vídeo que vocês vão ver. Só que ele está com som, mas está em inglês o som, né? Então só põe sem som para as pessoas acompanharem e eu vou reproduzir aqui o diálogo em português para as pessoas. O Netanyahu, pode botar no vídeo já. O Netanyahu se encontra com o humorista, o Shen. Né? E aí, ele pergunta para o Shen, você vai se vacinar? Aí ele diz, feliz Purim, Bibi, mas estou com medo. O que tem nessas vacinas? Shen, não seja um palhaço. Essas vacinas foram aprovadas pelos maiores experts do mundo, o FDA. Milhões já foram vacinados e agora estão seguros. Né? Lembrando que o humorista ele tá fantasiado, acho que é de um leão, né? Um bicho. É. Aí o Shen diz, eu ouvi que muda o nosso DNA. Pode crescer uma cauda em mim. Atenção, aquilo que o nosso presidente diz a sério aqui é palavra de humorista palhaço em Israel. Shen, pare de ser bobo, tal. O propósito da vacina é atacar o vírus, assim como qualquer outra vacina que aumenta a nossa expectativa de vida. Atenção, lembra que o Bolsonaro falou que você poderia virar um jacaré fazendo pouco caso da vacina? Ali eles mostram um dragão. Para mostrar, deixa de ser idiota, deixa de ser cretino. Aí o Shen diz, mas após a minha extensa pesquisa no TikTok, eu tenho mais perguntas que respostas.
tirando onda, né? Que as pessoas se informam por redes sociais. Em particular ali o TikTok, que são videozinhos curtos e que as pessoas falam qualquer coisa. Mas não é só o TikTok. Aí o Shen, qual o seu interesse aqui? Por que vacinar todo mundo? Você quer implantar um microchip? Atenção! Tudo o que a estupidez bolsonariana diz aqui está sendo tratada como piada ali. E olha que Netanyahu é considerado o chefe de Estado mais próximo do Bolsonaro. Que ele até outro dia chamou de meu amigo Netanael. E há esta questão que ninguém vai conseguir responder tão cedo, além de manter unido esses 20 e poucos por cento de fanáticos dele, será que se ele passasse a defender a vacina, essas pessoas iam se descuidar dele, procurar um outro líder? Por quê? A economia está sofrendo com a nova onda e vai sofrer mais. Ao contrário, menos pessoas contaminadas é melhor para a economia. Tanto é que agora vai ter que fazer lockdown. Olha, e aí, claro, Netanyahu diz, Israel será o primeiro país a sair da crise do corona graças aos milhões de vacinas que trouxemos para cá, etc. E tal. E ele realmente foi atrás da vacina. Aí diz, Bibi, me convenceu, vou me vacinar. Aqui nós não conseguimos fazer uma propaganda oficial do Ministério da Saúde pregando distanciamento social porque o presidente é contra. E o presidente é contra a máscara. Aí ele visitou o Ceará no meio do aumento dos casos, foi lá e novamente provocou aglomeração na cidade de Tianguá. Ele foi até o município a participar da cerimônia de assinatura de obras viárias e tal, juntou gente, todo mundo sem máscara e acabou. Até quando? O que mais é preciso? O que mais é preciso? Quando se completar um ano do primeiro morto no Brasil, no dia 12 de março, nós provavelmente teremos ultrapassado 270 mil mortos, caminhando para 300 mil. Alguém, reitero, porque eu não tenho a menor simpatia política, mas que de qualquer modo é governante do seu povo e protege o seu povo, age como Netanyahu está agindo. Criticando e atacando aqueles que estão dizendo que a vacina faz mal, porque em Israel também existe, inclusive, uma coisa religiosa muito pesada ali, de pessoas que têm reservas de vacina, que são aliados políticos dele. E ele está falando, portanto, para aliados políticos dele. E numa situação ali complicada, porque o poder ali está muito equilibrado, ele está se mantendo no poder ali por muito pouco. Mas assume o seu papel de governante. O nosso presidente se comporta como um místico, um arruaceiro, um antivacina, um anticiência. E que faz questão, e isto é impressionante, de sabotar os únicos meios conhecidos até agora de evitar a contaminação. Fora, claro, a vacina. Mas nós vacinamos 3% da população até agora. Se nós vacinássemos 500 mil pessoas por dia, estamos muito longe disso, a gente ia terminar a vacinação lá pelo fim do ano. Acho eu que o senhor Procurador-Geral da República, Augusto Aras, que está preocupado agora, hoje revelou preocupação com o inquérito aberto no STJ, senhor procurador. Há uma coisa que se chama responsabilidade histórica. Né?
senhor pode não fazer aquilo que está à sua vista para fazer, cumprir o seu papel, ainda assim não chegar ao STF, porque há outros que estão fazendo coisas hediondas, para tanto, e ficar para a história do Brasil como aquele que se omitiu. Não faça isso. Cumpra a sua obrigação. Até porque o senhor sabe muito bem que se o senhor apresentar as óbvias denúncias que o senhor tem contra o presidente Jair Bolsonaro ao Supremo, isso passará para a Câmara e muito provavelmente a Câmara impedirá que prossiga. Nos marcos atuais. Mas isso não diminui a sua responsabilidade. No dia em que se bateu o recorde de mortes no Brasil, o presidente foi à televisão dizer asneiras sobre o uso de máscara, combatendo o uso de máscara, assim como na prática ele combate até mesmo a vacina. Isso no mundo é tratado como coisa de palhaço. Como diz ali o Netanyahu, não seja palhaço. E ali sim, um governante faz a coisa certa. É isso aí.